Olá, meus amigos, muito bom dia. Agora são 6 horas e mais 8 minutos aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. Eu sou Antônio Sandegi e esse é o nosso café de informações, atualizando as informações de Surubim, da região do nosso estado. Nosso muito obrigado, nosso carinho pela sua preciosa audiência, agradecendo ao nosso Deus por essa noite maravilhosa que Ele nos concedeu e por mais um dia que Ele nos concede. Hoje é terça-feira, dia 11 de abril de 2023. Coisa boa, gente, coisa bacana tê-lo conosco. Você que nos acompanha, então, pelas redes sociais. Você que nos acompanha, então, minha amiga e meu amigo, pela televisão. É isso mesmo, nós estamos na televisão, gente. Coisa boa, né? Estamos também na televisão, gente. Pela Sul TV, canal 23, presentes. Nós estamos aí, olha, em quase 200 países. É coisa boa, gente. Tá vendo aí? Quase 200 países. Então tá aí, pela Sul TV, canal 23, hein? Coisa boa, gente. Então, um abraço para você que está aí nos acompanhando nas redes sociais e na televisão. Nesse exato momento, nós estamos ao vivo na televisão e também nas redes sociais. E você pode interagir com a gente, pode participar, então, deixar o seu registro. Então, participa, então, da nossa programação, meu amigo, meu amigo. Temos o nosso WhatsApp, hein? Tá aí, olha, 81, que é o DDD daqui do estado de Pernambuco. Então, tá aí, 982-647-282. Eu falei 982-647-282, é o nosso WhatsApp, minha amiga e meu amigo. 6 horas e 9 minutos aqui em Surubim. Um abraço para você que já está com a gente, hein? Obrigado mesmo pelo seu carinho, pela sua preciosa audiência. E coisa boa, gente. Seguimos juntos até as 7 horas da manhã ao vivo. Lembrando que meio-dia tem reprise dessa programação. 18 horas tem também reprise dessa programação do nosso jornalismo. Senhoras e senhores, agora são 6 horas e mais 10 minutos. Olha, gente, o pânico está tomando conta aqui dos pernambucanos com relação a ameaças aí de invasão à escola. O que é que está acontecendo Brasil afora, hein, gente? Coisa que a gente só via nos Estados Unidos, então agora a coisa, olha, está por aqui agora, viu? Aqui no Brasil e já chegou aqui a Pernambuco, então os alunos aí, os professores, os pais, pessoal aí em pânico e a polícia já trabalhando, então a gente tem várias informações com respeito à invasão de escola, senhoras e senhores, então tá aí. Olha, gente, para a secretária de Palmares, educadores e estudantes enfrentam atos de terrorismo. Para Elisângela Neves, ameaças, elas não podem ser tratadas como uma brincadeira. Então tá aí. A secretária, gente, municipal de educação de Palmares, Elisângela Neves, disse que as ameaças às escolas do município começaram em pleno domingo de Páscoa à tarde, causando medo entre educadores, pais e alunos. Ela não acredita que as intimidações sejam apenas trotes inocentes ou boatos, senhoras e senhores. Pois é, tem muita gente que fica brincando com uma situação dessa. Isso não é coisa que se brinque, não, gente. Então tá aí. Para ela, quem age desta forma precisa ser punido, viu? Porque está tendo atitudes idênticas à de um terrorista. Estão ameaçando as escolas e as crianças, dizendo que vão fazer maldades. Estão nos aterrorizando, viu? Estão fazendo isso com as escolas de um modo geral. Eles não falam porque estão fazendo isso, desabafou. No dia 5 de abril, 4 crianças foram assassinadas numa creche em Blumenau, Santa Catarina, senhoras e senhores. Agora são 6 horas e mais 12 minutos aqui em Surubim, 6 e 12. Olha, gente, segundo a secretária, antes dessas ameaças, a Prefeitura Municipal de Palmares contou que um jovem teria sido apreendido na região e informado o envolvimento de outras pessoas. Envolvidas, viu? Não dá para encarar isso como uma brincadeira. Isso não é brincadeira que se faça. Colocar terror nas escolas não dá para tratar como boato algo que chegou para nós como uma grande ameaça. Isso está ocorrendo em cadeia. Temos que ficar vigilantes, respondeu ao ser indagada se as ameaças, elas poderiam ser frutos de trotes. Toda a sociedade de Palmares se mobilizou, inclusive policiais militares, deixando transmissões para fazer ronda nas escolas, senhoras
E, senhores, e de acordo com a secretária, desde as mortes em Blumenau, a prefeitura está trabalhando, gente, em conjunto, de forma preventiva, com o Ministério Público e o 10º Batalhão da Polícia Militar, comandado, então, pelo coronel Paulo Buquerque. A gente vinha fazendo um trabalho de prevenção e discutindo a cultura de paz nas escolas, declarou, então, senhoras e senhores. Agora são 6h13 aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco, gente. Coisa boa, coisa bacana, as informações chegando para você, atualizando as informações, não somente daqui de Surubim, mas as informações da nossa região, enfim, do nosso estado. Afinal, nós estamos aí, senhoras e senhores, a única de Pernambuco na Sol TV, canal 23, a primeira televisão de Surubim, a única então na Sol TV, senhoras e senhores, levando então o nosso estado para o mundo inteiro, aí para quase 200 países, minha amiga e meu amigo. Agora são 6h14, eu falei 6h14, recebo nosso abraço, nosso carinho, nosso muito obrigado, minha amiga e meu amigo, pela sua preciosa audiência. E coisa boa, gente. Vamos juntos, então, nesta manhã, viu? Pois é, manhã é já nublada, viu? Aqui em Surubim, manhã já nublada aqui em Surubim. Daqui a pouco, no nosso primeiro intervalo, nós já vamos trazer aí a previsão do tempo para o Nordeste, que você está acostumado, então, conferir conosco aqui em nossa programação. A previsão, então, do tempo para o Nordeste, daqui a pouco a gente traz, então, aí dentro do nosso primeiro intervalo. Agora são 6h... Perdão. Respingo ainda da virose que a gente foi acometido aí. Perdão. Pois é. Então tá aí, gente. Perdão mesmo, viu? Pois é. Respingo de virose. Pois é. Olha, gente, medo toma conta, viu, de escolas, viu? Aqui em Pernambuco, unidades do Recife, Arco Verde e Palmares sofreram ameaças, viu? Secretaria, aliás, de Defesa Social informou que deteve suspeitos e avisou que investigação serão ampliadas, viu? Pois é. Então tá aí, viu? Às 6h14, viu? 6h15 agora. Olha, gente, deixa eu me recompor aí, viu? A gente vai se recompondo aí para a gente tocar as informações aqui, viu? Olha, o medo tomou conta, viu, gente, de educadores, pais e alunos de escolas públicas e privadas aqui no estado de Pernambuco nesta segunda-feira, ou seja, no dia de ontem, viu? Então tá aí. Após unidades escolares de Palmares, Arco Verde e do Recife sofrerem intimidações desde o domingo, por meio de redes sociais e do WhatsApp, viu? A Secretaria de Defesa Social soltou nota para dar esclarecimentos. Então, tá aí mais municípios aí, viu? Não somente Palmares, como nós trouxemos as informações agora há pouco, viu? Mas Arco Verde e Recife também, viu? Então tá aí, sem dar detalhes e nomes, viu, para não prejudicar a investigação, a SDS pontuou que está monitorando a internet e frisou já ter encaminhado suspeitos para delegacias competentes, para você ver o trabalho ágil e eficiente da polícia, minha amiga e meu amigo, setor de inteligência, então, da polícia aí, fazendo a investigação, não dando nomes, a polícia trabalhando e já colocando a mão em suspeitos. E você, meu amigo, você que tem mal intencionado aí, olha, achando que a polícia não sabe trabalhar, achando que está na internet, dentro do seu quarto, da sua sala, querendo intimidar, tenha cuidado, viu? Tenha cuidado aí, olha, porque você pode estar no computador, você pode estar no celular, a polícia sabe trabalhar, tem tecnologia para isso e vai colocar as mãos em você aí, viu? E você vai pagar por isso, viu? Não é porque você é menor de idade que não vai arcar com as consequências, não, viu? Alguém vai arcar com as consequências, viu? Alguém vai arcar com as consequências, tem os seus pais aí, pense na família, pense em você, pense na sociedade para não fazer besteira aí, viu? Tá achando que a polícia é boba, é que a polícia não sabe trabalhar? Então fica aí, viu? Fique aí para você ver o que é que vai dar, viu? Pois é, então tá aí. Pois é, então tá aí, viu? Olha, gente, de acordo com o texto enviado à Folha de Pernambuco, viu, todos os gestores regionais da educação, as polícias civil e militar vão se reunir para discutir estratégias de monitoramento e controle.
Tá vendo aí, olha? Monitoramento e controle. Pois é, a polícia, olha, vai colocar as mãos, viu? Pois é, então tá aí. Pelas redes sociais, um vídeo divulgado com voz alterada e assustadora diz haver previsão de ataques em todas as escolas do Brasil no dia 20 de abril. Uma alusão ao massacre de Columbine. Então tá aí, viu? Pois é, então tá aí. Pois é, alterando a voz, né? E o equipamento que está sendo enviado aí, as mensagens aí, hein? Pois é. Cada equipamento tem o seu número, o seu registro aí, viu? Fique aí para você ver o que é que vai dar, viu? Você vai vendo o que é que vai dar. Pois é, minha gente, tá aí. Às 6 horas e 18 minutos, viu? 6 horas e 18 minutos, 6 e 18, minha amiga e meu amigo. Pois é. Mas é, são muitas as informações, gente, com relação a essas ameaças aí, viu? De terrorismo nas escolas, viu? Pois é, como se não bastasse as vítimas aí. Cadê o sentimento dessas pessoas aí? Pessoas sem sentimento nenhum. Pessoas que não têm Deus. A pessoa que teme a Deus. Temer a Deus, gente, não é ter medo de Deus, não, que Deus não é nem um bicho papão, não, viu? Temer a Deus. Só que tem temor a Deus é a pessoa que tem respeito a Deus. Então, a pessoa que considera Deus, que reconhece Deus, que tem temor a Deus, percebe vemos que Deus é amor, que Deus é paz, que Deus é bom. A pessoa que tem temor a Deus, que teme a Deus, ela jamais faz o que certas pessoas estão fazendo, viu? Colocando o terror na sociedade, viu? Essa é a realidade, viu? Pessoas como essas aí que fazem isso não tem temor nenhum a Deus, não respeita a Deus. Uma pessoa que faz negócio desse aí não respeita o pessoal de casa, não respeita os pais, não respeita as pessoas na rua, não respeita a Deus. Uma pessoa que faz isso aí, uma pessoa dessa aí, olha, tem pacto é com capeta. Você pode ter certeza disso aí, viu? Pode achar ruim quem quiser, mas a realidade é essa aí. Uma pessoa dessa aí não tem temor a Deus, porque todo bem provém de Deus. E isso aí é um mal. Isso aí não provém de Deus. Na Bíblia diz que todo bem provém de Deus. Então isso aí não é nenhum bem. Isso aí não faz bem a ninguém. Então isso aí é bíblico? Isso é de Deus? Não. Então isso aí é coisa do capeta aí. Essa pessoa que está fazendo isso aí, ou essas pessoas que estão, têm pacto com o capeta. Você pode ter certeza disso, viu? Às 6 horas e 20 minutos. Aqui em Surubim, viu? Aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. Olha, gente, sindicatos e colégios pernambucanos em alerta com onda de ameaças às escolas no Brasil. Sindicatos e colégios pernambucanos, viu? Pois é, em alerta. Tem que estar em alerta mesmo. Todo cuidado é pouco, viu? Reforço na segurança tem sido prioridade como paliativo a curto prazo, viu? Às 6 horas e 21 minutos, eu falei 6 horas e 21 minutos. Olha, gente, como não poderia ser diferente, viu? O crescimento da onda de ameaças às escolas pelo país tem deixado colégios e sindicatos de educação em alerta aqui no estado de Pernambuco, viu? Procuradas pela reportagem, instituições voltadas então para o ensino afirmaram já está tomando providências junto aos órgãos de segurança para evitar que os colégios do estado virem alvos de ataques. De acordo com a presidente do Sindicato dos Trabalhadores e em Educação daqui do estado de Pernambuco, Ivete Caetano de Oliveira, a associação esteve reunida com a Secretaria de Educação nesta segunda-feira para estudar as medidas preventivas. A segurança nas escolas será um paliativo a curto prazo, viu? Segundo Ivete, escolas de diferentes regiões de Pernambuco já relataram ameaças ao Sintep. Tem questões complexas, gente. Questões complexas em relação às origens das violências, viu? Algumas medidas têm que ser rápidas, como patrulhas nas escolas que estão sendo providenciadas, outras a médio e longo prazo, o que envolve uma discussão mais ampla de como prevenir a violência nas escolas. A violência é da sociedade, mas chega na escola como parte de um espaço da sociedade. Solicitamos um comitê para tratar disso, para prevenir, contou então. Às 6 horas e 22 minutos, eu falei 6 horas e 22 minutos. Gente, colégio é a segunda casa da pessoa. A segunda casa da pessoa, podemos dizer assim, não é? Ou é a segunda casa da pessoa a escola? Porque a educação, gente, ela é aplicada como base em casa. Na escola também se dá a educação, evidentemente, já está dizendo escola.
essa instituição de ensino, de educar. Então tá aí, senhoras e senhores. E virando alvo agora da malandragem, da bandidagem de criminosos, sob ameaças da criminalidade, hã? Em que mundo nós estamos? Em que época nós estamos vivendo? Que época é essa? Que tempo é esse? Hã? Escola como uma casa, uma referência em educação, em educar as pessoas. Aprendizagem. Tudo quanto é bom. Hã? Respeita a pátria, a bandeira, as pessoas, aos professores. Hoje não se respeita mais os colegas, hoje não se respeita mais os professores, e por aí vai, as instituições. Pois é, que mal é esse, hein? Isso é um mal que está assolando a humanidade, viu? Brasil afora, especialmente falando nos dias atuais, no dia de hoje, sob ameaças. Senhoras e senhores, que situação, viu? Que situação. Uma situação triste, lamentável e vergonhosa. Estamos falando de escolas. Escolas amedrontadas pela bandidagem, por alguém que não tem o que fazer. Como não bastasse os crimes que estão ocorrendo nas escolas aí. Agora são 6 horas e mais 24 minutos, eu falei 6 horas e 24 minutos. Olha, gente, já de acordo com José Ricardo, presidente do Sindicato dos Estabelecimentos de Ensino daqui do estado de Pernambuco, orientações estão sendo repassadas às escolas, caso ameaças sejam feitas às instituições. Senhoras e senhores, 6 horas e 24 minutos, eu falei 6 horas e 24 minutos. Senhoras e senhores, minha amiga e meu amigo. Várias escolas se reportaram, viu? Ao Sintep, não só públicas, mas particulares também, viu? Da Mata Sul do Sertão, e até mesmo aqui na região metropolitana, ameaças anônimas feitas no Instagram. Mas, segundo a Secretaria de Educação, a Secretaria de Segurança Pública já está monitorando para saber de onde estão vindo essas ameaças. Completou então, viu? Agora são 6 horas e mais 25 minutos. Eu falei 6 horas. E 25 minutos aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. 6h25, minha amiga e meu amigo. Cadê a participação do povo, hein? Pois é, a participação do povo. Olha, Finha Silva está deixando bom dia. Bom dia para você, Finha Silva. Oswaldo Silva está deixando bom dia. Jovem Soleira está deixando bom dia. Obrigado, então, pelo carinho, pela participação de todos vocês, viu? 6h25. Vamos ao intervalo, gente. A gente volta em instantes, viu? Não saia daí. Nesta terça-feira, a zona de convergência intertropical continua atuando sobre o Nordeste e há risco de temporais, principalmente no Maranhão e também no litoral sul da Bahia. Pancadas de chuva que devem ser persistentes ao longo do dia, acontecendo em vários períodos do dia, intercalando momentos de nublado. Já em relação ao interior do Piauí, norte da Bahia e também áreas do Ceará, as pancadas de chuva acontecem de moderada a forte intensidade. Pela manhã, o sol ainda aparece no céu. E o tempo fica firme o dia inteiro entre o leste da Bahia e também o sertão nordestino e a faixa leste do litoral. Falando nas temperaturas, o dia começa com 24 graus em Salvador, 25 em Recife, Natal, e a temperatura máxima alcança a casa dos 30 graus em São Luís, assim como em Teresina. Olá, pessoal de Surubim. Sou o Dr. Paulo Pacheco, cirurgião dentista. Estou atendendo em novo endereço. Venha nos visitar. Consultório Odontológico Dr. Paulo Pacheco, Ruas Carloreiro, número 60, Cabaceira, Surubim, em frente à Praça Frei Damião. Tiago Importado chegou para revolucionar o comércio de Surubim. E tem a maior variedade de películas da região, inclusive para celulares antigos, capinhas e muito mais acessórios para o seu celular. Assistência com o melhor técnico e preço da região. Você que é cantor, blogueiro, que gosta de fazer lives, vídeos e fotos, temos microfones e muito mais em iluminação, caixas de som, câmeras de segurança, rádio comunicador, máquina de cortar cabelo e muito mais importados.
Vem pra Thiago Importados, o melhor da região, você também. Thiago Importados fica aqui no comecinho da rua Maria Rejane Germano, em frente à banca de revistas no centro de Surubim. Eu queria ter o dom de poder cantar igual os pássaros que Deus fez pra viver, livre pra voar. Eu sou o Joãozinho do Serra Verde, locutor do Povão, todos os sábados, de 10 ao meio-dia, programa Brega Puro, aqui na Rádio Pop FM 104.9. Olá, amados irmãos, eu sou o televangelista Antônio Sandegi, da Igreja Virtual Unicristo, daqui do município de Surubim. Amados irmãos, muitas vezes a pessoa conhece a Deus, mas Deus não se agrada dessa pessoa. Aí você me pergunta, mas por que televangelista? Porque essa pessoa não tem feito aquilo que agrada de fato o nosso Pai Celestial. É preciso se livrar dos pensamentos fúteis. É preciso ser uma pessoa sensata. É preciso ser grato a Deus. Gratidão é de grande importância quando a pessoa é grata a Deus. Então, é preciso também, amados irmãos, glorificar o nosso Deus. Então, fazendo as coisas corretas, fazendo aquilo que agrada de fato a Deus, você pode ter certeza que a sua vida será transformada. Mas isso não quer dizer, quando uma pessoa se comporta dessa forma, e Deus não ama. Deus ama, afinal, todos nós, todas as criaturas. Somos criaturas adoráveis do nosso Deus. Mas vamos rever as nossas vidas. Vamos rever a vida espiritual para que possa agradar, de fato, ao nosso Deus. Que Deus te abençoe de forma grandiosa. Agora são 6 horas e 30 minutos, viu? 6 horas e 30 minutos aqui em Surubim. Olha, Deja Salles, viu? Abraço para você, bom dia, obrigado então pelo carinho, viu? Deja Salles está deixando um bom dia, coisa boa, gente. 6 horas e 30 minutos aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. Olha, gente, após ameaças de ataques em escolas em Palmares, na zona da Mata Sul do estado, as polícias militares e civil daqui do estado de Pernambuco, gente, informaram na tarde desta segunda-feira, dia 10, que estão atuando juntas, viu, fazendo investigações para apurar o caso, viu. A nota divulgada pelas polícias tem apenas 2 linhas e não dá detalhes sobre as informações ameaçadoras divulgadas nas redes sociais no último final de semana, senhoras e senhores. O governo daqui do estado, gente, se pronunciou então à noite, viu, em nota por meio da Secretaria de Defesa Social. Neste final de semana, circularam informações nas redes sociais informando que haveria ataques em 3 escolas de Palmares nesta segunda-feira, dia 10. Mas, graças a Deus, nada disso aconteceu. E houve policiamento ostensivo, então, na frente de escolas municipais e estaduais. Então, da cidade, senhoras e senhores. No Instagram, gente, o 10º Batalhão da Polícia Militar, localizado em Palmares, escreveu por volta das 17 horas. Estamos findando o dia. Graças a Deus e ao empenho dos policiais militares, então, do 10º BPM, viu? Batalhão, então, da Polícia Militar, viu? Comandados, então, pelo Tenente Coronel Buquerque, que encerraremos o dia sem nenhuma intercorrência sequer, graças a Deus. Tudo transcorreu na maior tranquilidade, tanto da parte dos alunos quanto da parte da equipe educacional. Em outra postagem, o batalhão se expressa. Todas as escolas que foram vítimas da infeliz postagem estão com rondas de policiamento constantes, como de costume em todas as escolas da rede municipal e estadual. Frequentemente recebe a visita da PM na escola e patrulha escolar. Pelas redes sociais circula um vídeo de uma pessoa mascarada com uma voz alterada no tom de Jogos Mortais, dizendo que as polícias federal, militar e civil devem reforçar
segurança nas escolas municipais, estaduais e privadas, porque jovens terroristas planejam fazer massacre em várias escolas do Brasil no dia 20 de abril, quando aconteceu um ataque em Columbine. Então tá aí, senhoras e senhores, 6 horas e 33 minutos, eu falei 6h33, então tá aí, 6h33, queira Deus, nada mais venha acontecer, viu? Porque a vontade maior é de Deus, a última palavra é de Deus, então devemos confiar primeiramente em Deus, entregar a Deus toda essa situação e fazer as nossas orações, se apegar ao nosso Pai Celestial, porque em vão vigia, senhoras e senhores, será vigilância em vão se a gente não tiver Deus, primeiramente Deus. Pode ter a vigilância, a segurança que tiver, mas se não tiver Deus aí, Deus é quem protege, senhoras e senhores, Deus é quem cuida de cada um de nós. Então as famílias, você que tem Deus no coração, vamos orar. Basta a gente orar, crer em Deus, que tudo vai dar certo e essa situação de terrorismo, isso vai passar, senhoras e senhores. Às 6 horas e mais 33 minutos, eu falei 6h33 aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. Gente, vamos falar aqui da Sol TV, viu? Sol TV, plataforma de TV, vídeos, interatividade, tecnologia e muito mais. Canais ao vivo, são mais de 150 canais, gente. Mais de 150 canais, canais ao vivo para você assistir, canais regionais, canais do Brasil inteiro e do mundo. Então tá aí, canais ao vivo para você. Então, se você tem uma TV conectada à internet, LG ou Samsung, se você tem TV LG ou Samsung conectada à internet, ou seja, um Smart TV da LG ou da Samsung, você pode baixar na loja de aplicativos, você pode baixar Sol TV, está aí na loja de aplicativos da sua Smart TV. Esses modelos novos, principalmente os novos modelos de Smart TV da LG ou Samsung, essas duas marcas. Então, você vai na loja de aplicativos, encontra Sol TV, você baixa o app, baixa esse aplicativo e no canal 23 você vai encontrar a televisão de Surubim, viu? TVS Surubim ou TVS Pernambuco, senhoras e senhores, você vai encontrar então aí, minha amiga e meu amigo. Então tá aí, a televisão de Surubim, nós estamos na Sol TV, nós estamos no mundo inteiro, aí, em quase 200 países e com o controle remoto aí, no conforto da sua casa, da sua sala, enfim, do seu trabalho, onde você estiver, você vai poder assistir, então, com muita comodidade. Enquanto você cuida dos afazeres, né, das crianças, assim, enquanto você se arruma, se prepara para ir ao trabalho, prepara aí o café da criançada, da família, faz alguma coisa logo cedinho aí, então você vai assistindo e fazendo as coisas, os afazeres, então, diários aí. Então, tá aí. Ao mesmo tempo aí você, um olho na televisão e outro olho, então, aí no fogão, minha amiga e meu amigo. Coisa boa, gente, coisa bacana. Às 6 horas e 35 minutos, aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. Portanto, tá aí, gente, Sol TV, plataforma de TV ao vivo, é TV conectada, é você assistindo a televisão de Surubim, programação 24 horas, minha amiga e meu amigo. Agora, neste exato momento, nós estamos ao vivo na televisão. Tô aqui assistindo na minha LG, viu? Na minha LG aqui, olha, tô assistindo aqui essa transmissão, é o nosso retorno. Enquanto a gente vai falando aqui, a gente vai se vendo aqui como é que tá o áudio, como é que tá o vídeo, como as coisas estão saindo aí, como a gente se posiciona aqui, tudo isso aí. Então tá aí, gente, a televisão de Surubim. Então a gente neste momento está ao vivo na televisão pelo canal 23 da Sol TV e também ao vivo aí nas redes sociais, você que nos acompanha então aí no Facebook, o nosso abraço, o nosso carinho, o nosso muito obrigado, viu? Coisa boa, gente, coisa bacana. Mas vamos ver como é que tá o registro, a participação do povo. Deixa eu ver aqui, ó, se tá chegando mais alguém por aqui. Olha aí, ó. Divan Matheus, bom dia, meu amigo Divan Matheus, viu? Olha, Dedé Costa Oliveira, a paz de Deus com todos aí em Surubim. Manda um abraço, então, aí para os meus pais, Dona Elsa e seu Bibio, aí na rua da padaria, aí no Coqueiro, viu? Forte abraço, viu? Bia Silva, bom dia, Deus abençoe todos aí, Divan Matheus. Olha, Baile das Mães na Independência de Surubim, sábado, dia 13 de maio, dia 13 de maio, de Ivan Matheus aí, viu, gente, informando aqui no dia 13 de maio tem Baile, então, das Mães aí, viu, Baile das Mães, 13 de maio, na Independência, com Orquestra Nostalgia e Banda Azul Vinil, viu, Azul Vinil, reserva de mesa, então, no clube, então, você, olha, dá uma passadinha, nosso amigo Zé, o pessoal tá por lá, viu,
lá no Independência, na Avenida São Sebastião, ali próximo à Igreja de São Sebastião, Independência aí. Todo mundo sabe, né, quem é de Surubim e por aí vai. Então tá aí, Edvan Matheus aí, informando aí sobre esse Baile das Mães aí no dia 13, viu? Dia 13 de maio, Baile das Mães aí, viu? Então tá aí, as atrações, tudo direitinho aí, os comentários, dá uma olhadinha aí e por aí vai, viu? Elza Freitas tá deixando bom dia Elza Freitas, obrigado então pelo carinho, viu? Obrigado pela preciosa audiência, coisa boa, gente, é a participação do povo nesta manhã, viu? Às 6 horas e 38 minutos, eu falei 6 horas e 38 minutos aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do Estado de Pernambuco. Gente, até agora nós, a gente tem trazido aí, olha, muitas informações sobre as ameaças às escolas, viu, aqui no estado de Pernambuco, muitas informações, pelo menos 5 destaques nós trouxemos aqui nesta manhã, que é o assunto do momento, mas tem outras informações também. Olha, gente, a mais recente edição da revista Total traz reportagem de capa mostrando os 40 prefeitos pernambucanos mais bem avaliados pelos moradores de seus municípios. A prefeita de Casinha, Juliana de Chaparral, destaque na lista, viu? O modo diferenciado como vem administrando a cidade tem lhe conferido vários prêmios e conquistado cada vez mais a aprovação da população, que já ultrapassa a casa dos 80%, senhoras e senhores. Durante vários dias, as equipes da revista percorreram as cidades entrevistando as principais lideranças políticas, empresariais e comunitárias, radialistas, jornalistas, fazendo um levantamento das ações realizadas, então, pelos gestores públicos municipais, minha amiga e meu amigo. Às 6 horas e mais 39 minutos, aqui em Surubim, deram declarações vereadores, ex-prefeitos, dirigentes de associações comerciais, de sindicatos rurais, agremiações culturais e esportivas e associações de moradores. Foram analisadas as obras nas áreas da saúde, educação, infraestrutura, apoio aos produtores rurais e aos eventos culturais, sociais e esportivos. Marcelo Mesquita, diretor-presidente do Grupo Total de Comunicação, disse que o levantamento exigiu um grande esforço dos envolvidos, mas adiantou que o objetivo é o reconhecimento aos prefeitos que estão realizando gestões sérias e competentes, melhorando a vida das populações. O lançamento da publicação aconteceu há poucos dias atrás, por ocasião da 24ª Marcha dos Prefeitos em Defesa dos Municípios, promovida em Brasília pela Confederação Nacional dos Municípios, CNM, minha amiga e meu amigo. Agora são 6 horas e mais 40 minutos aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do Estado de Pernambuco, gente. Coisa boa, coisa bacana. Então tá aí. Pois é. Muitas informações, então, nesta manhã, viu? Vamos até as 7 horas trazendo as informações para você nesta manhã de terça-feira. Manhã já nublada, viu, gente? Manhã nublada, então, começando o dia, o dia nublado, então, aqui no Agreste Setentrional, viu? Dia nublado aí, com alguma garoa, algum sereno, né, como o pessoal conhece por aqui. E por aí vai. 6 horas e mais 41 minutos. Eu falei 6 horas e 41 minutos. Olha, gente, são muitas as informações, viu? Muitas as informações. Olha, gente, informações, mais informações de Casinhas, informações relevantes, informações que interessam o povo aí, ó. Casinhas entre os novos municípios que vão aderir. Você já vai entender aí, viu? Deixa eu só abrir essa notícia aqui para a gente poder, então, trazer as informações que você precisa saber, viu? Isso é informações. Olha aqui, olha. Jadilson de Lima Santos, viu? Tá deixando um bom dia. Bom dia, meu amigo. Bom dia, Jadilson. Olha, gente, Casinhas entre os novos municípios que vão aderir nesta terça-feira, ou seja, hoje, ao programa Moradia Legal. Tá aí, olha. Pois é. Essas informações aí relevantes, de grande importância para os moradores, para a população de Casinhas aí. Falando de moradia, gente. Olha aí. Tá vendo, olha? Coisa boa, viu? Olha aí, Casinhas entre os novos municípios que vão aderir nesta terça-feira de 11 ao programa Moradia Legal, gente. Vamos mais detalhes aqui? Vamos trazer mais detalhes aqui, olha. O Tribunal de Justiça de Pernambuco, gente,
convida para a solenidade de adesão dos novos municípios, inclusive Casinhas, novos municípios, inclusive Casinhas, ao programa Moradia Legal Pernambuco, Moradia Legal Pernambuco. Será então na manhã desta terça-feira, hoje dia 11 de abril, a partir das 9 horas. Acompanhe a transmissão ao vivo através do canal TJPE Oficial, senhoras e senhores. Essa notícia então está no blog Mais Casinhas e tem um link para você acompanhar pelo canal aí a transmissão aí a partir das 9 horas da manhã desta terça-feira. Então tá aí para você saber mais detalhes, acompanhar ao vivo e por aí vai, viu? Acompanhe a transmissão ao vivo através do canal TJPE, Tribunal de Justiça, então, daqui do estado de Pernambuco, viu? Tem um link lá da transmissão, então, viu? É sobre o programa. Após aderirem ao programa, os municípios recebem orientação jurídica, formação multidisciplinar, desburocratização de atividades e entrega gratuita de títulos de propriedade de imóveis à população. Além disso, terão acesso a diversos serviços na área de regularização fundiária, em áreas de interesse social, inclusive com cursos de extensão em parceria com a Escola Judicial de Pernambuco e a Universidade Federal daqui do estado, viu? Olha, implantado em 2018, gente, o programa conta com mais de 150 cidades participantes. No período, mais de 11 mil famílias pernambucanas receberam os títulos de propriedades dos imóveis onde vivem através do Moradia Legal, quer dizer, legal, legalizado aí, tudo direitinho aí, senhoras e senhores. A iniciativa é coordenada pela presidência do Tribunal de Justiça de Pernambuco em parceria com órgãos internos, instituições parceiras, além de prefeituras e cartórios, senhoras e senhores, portanto, tá aí, viu? Casinhas entre os novos municípios que vão aderir nesta terça-feira, ou seja, hoje, dia 11, ao programa Moradia Legal, gente. Então tá aí, viu? Às 6 horas e mais 44 minutos, eu falei 6 horas e 44 minutos, gente. 6 e 44, viu? Aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. 6 e 44. Olha, gente, vamos fazer mais um intervalo e a gente volta daqui a pouquinho. Vamos até as 7 horas atualizando as informações, viu? Vamos atualizando as informações, então, até as 7 horas da manhã. Então, não saia daí. Nesta terça-feira, a Zona de Convergência Intertropical continua atuando sobre o Nordeste e há risco de temporais, principalmente no Maranhão e também no litoral sul da Bahia. Pancadas de chuva que devem ser persistentes ao longo do dia, acontecendo em vários períodos do dia, intercalando momentos de nublado. Já em relação ao interior do Piauí, norte da Bahia e também áreas do Ceará, as pancadas de chuva acontecem de moderada a forte intensidade. Pela manhã, o sol ainda aparece no céu. E o tempo fica firme o dia inteiro entre o leste da Bahia e também o sertão nordestino e a faixa leste do litoral. Falando nas temperaturas, o dia começa com 24 graus em Salvador, 25 em Recife, Natal, e a temperatura máxima alcança a casa dos 30 graus em São Luís, assim como em Teresina. Olá, pessoal do Surubim. Sou o Dr. Paulo Pacheco, cirurgião dentista. Estou atendendo em novo endereço. Venha nos visitar. Consultório Odontológico Dr. Paulo Pacheco, Rua Oscar Loureiro, número 60, Cabaceira, Surubim, em frente à Praça Frei Damião. Tiago Importado chegou para revolucionar o comércio de Surubim. E tem a maior variedade de películas da região, inclusive para celulares antigos, capinhas e muito mais acessórios para o seu celular. Assistência com o melhor técnico e preço da região. Você que é cantor, blogueiro, que gosta de fazer lives, vídeos e fotos, temos microfones e muito mais em iluminação, caixas de som, câmeras de segurança, rádio comunicador, máquina de cortar cabelo e muito mais importados. Vem pra Tiago Importados, o melhor da região, você também. Tiago Importados fica aqui no comecinho da rua Maria Rejane Germano, em frente à banca de revistas no centro de Surubim. Eu queria ter o dom de poder cantar igual eu.
Deus que deu, fez pra viver, livre pra voar. Eu sou o Joãozinho de Serra Verde, locutor do Povão, todos os sábados, de 10 ao meio-dia, programa Brega Puro, aqui na Rádio Pop FM 104.9. Você às vezes diz assim. Olá, amados irmãos, eu sou o televangelista Antônio Sandegi, da Igreja Virtual Unicristo, daqui do município de Surubim. Amados irmãos, muitas vezes a pessoa conhece a Deus, mas Deus não se agrada dessa pessoa. Aí você me pergunta, mas por que, televangelista? Porque essa pessoa não tem feito aquilo que agrada de fato o nosso Pai Celestial. É preciso se livrar dos pensamentos fúteis, é preciso ser uma pessoa sensata, é preciso ser grato a Deus. Gratidão é de grande importância quando a pessoa é grata a Deus. Então, é preciso também, amados irmãos, glorificar o nosso Deus. Então, fazendo as coisas corretas, fazendo aquilo que agrada de fato a Deus, você pode ter certeza que a sua vida será transformada. Mas isso não quer dizer, quando uma pessoa se comporta dessa forma, que Deus não ama. Deus ama, afinal, todos nós, todas as criaturas. Somos criaturas adoráveis do nosso Deus. Mas vamos rever as nossas vidas, vamos rever a vida espiritual para que possa agradar de fato ao nosso Deus. Que Deus te abençoe de forma grandiosa. Agora são 6:49 aqui em Surubim. Eu falei 6:49, gente. Aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do Estado de Pernambuco. Estamos de volta com o nosso café de informações e com a sua participação fica melhor ainda, né? Coisa boa, gente, coisa bacana. Pois é, você interagindo, né, nas redes sociais e você também que está nos acompanhando aqui, olha, pela Sou TV, viu, canal 23, TVS Pernambuco, a televisão de Surubim, gente, na Sou TV para o mundo inteiro, aí quase 200 países. Estamos entre os mais de 150 canais, viu, ao vivo. Surubim tem televisão, nós somos televisão, a pioneira televisão de Surubim, nós estamos aí pelo canal 23 da Sul TV. É TV conectada, é você ligado, então, aí, olha, no Smart TV, senhoras e senhores, meu amigo, minha amiga, e por aí vai. Estamos ao vivo neste exato momento e tem a programação 24 horas. Assim que terminar o jornal, essa nossa programação aí, olha, a programação segue normalmente aí 24 horas, programação diversificada, então aí na Sul TV, então aí pelo canal 23 da Sul TV, TVS Pernambuco, TVS Surubim, a nossa televisão então no mundo inteiro aí pela Sul TV, presente em quase 200 países, coisa boa, né, gente? Obrigado mesmo pelo seu carinho, pela sua preciosa audiência. Vamos prestigiar a televisão de Surubim. Surubim tem televisão, saiba disso. Então nós estamos aqui diariamente, segunda a sexta-feira, com esse jornal, trazendo as informações de Surubim, as informações do nosso estado. Nós estamos aqui, esse é o nosso compromisso e muito mais a gente traz também lá na televisão, programação 24 horas. Esse jornalismo tem reprise. Em dois horários, meio-dia e 18 horas, você que não tem tempo de acompanhar ao vivo, segunda, sexta-feira, logo cedinho, às 6 horas da manhã, você pode, então, assistir logo mais, então, na televisão. Canal 23, só sintonizar, canal 23, então, senhoras e senhores, e acompanhar esse telejornal. Meio-dia e 18 horas, tem reprise e tem muito mais. Programação 24 horas, gente, coisa boa, coisa bacana. Olha, gente, o nosso WhatsApp é o 982-647-282. Você pode mandar vídeo, você pode mandar foto, notícias, informações, alguma coisa e outra, para falar com a gente. Fique à vontade, viu? Pois é, não é necessariamente ser agora, ao vivo, neste momento, porque fica até impossível a gente trazer algum vídeo, tem que passar, então, pela nossa avaliação para a gente ver como é que é a situação, a coisa, e a gente depois colocar no ar. Então, não tem como a gente colocar neste exato momento. Mas você tem o dia todo aí. Você pode mandar no horário que você quiser, a gente avalia, então, o que der para a gente colocar, a gente coloca, então. Tem que avaliar.
né? É assim que acontece nas grandes emissoras e com a gente é a mesma coisa. Tem que ter compromisso, tem que ter responsabilidade. Quer falar com a gente? Tem algum vídeo, alguma notícia, quer uma visita nossa? E por aí vai, viu? 982-647282 é o nosso WhatsApp, viu? Então tá aí, senhoras e senhores. Fique à vontade, viu? Você tem o dia todo aí para mandar o seu material. Às 6 horas e mais 52 minutos, eu falei 6h52, gente. Olha, candidato ao governo do estado nas últimas eleições, o ex-prefeito de Petrolina, Miguel Coelho, avalia que o governo Raquel Lira ainda precisa imprimir uma marca para sua gestão. Segundo ele, o governo precisa mostrar planos de ação sobre os problemas do Estado, gente, do Estado, os problemas do Estado e consolidar a sua base política. Chegamos aos 100 dias da nova gestão estadual, se o caminho está certo ou não, ainda é cedo para dizer, mas acredito que Raquel ainda precise imprimir sua marca de gestão, mostrar os planos de ação sobre os principais problemas de Pernambuco e consolidar a sua base política, afirmou então, viu? E de acordo com Miguel, gente, problemas precisam ter soluções e não é possível fazer política olhando pelo retrovisor. As ações de problemas como mobilidade, estradas, saúde, água para a população precisam ser apontadas. É preciso pensar as soluções com agilidade e não fazer política olhando pelo retrovisor. Política é assim: o que é bom depois de 4 anos fica e o que não agradar vai embora, destacou então Miguel. No segundo turno do último pleito eleitoral, Miguel Coelho foi o primeiro a declarar apoio, então, ao projeto eleitoral da Tucana, Raquel Lira, senhoras e senhores. E agora, então, ele vai, a mídia vai, a imprensa, senhoras e senhores, ao avaliar os 100 dias, então, do governo Raquel, Miguel diz que gestão ainda precisa imprimir sua marca, embora ele foi o primeiro a declarar apoio no segundo turno à Tucana Raquel Lira, a governadora daqui do estado de Pernambuco, senhoras e senhores. 6 horas e mais 54 minutos, eu falei 6 horas e 54 minutos aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. Olha, gente, vamos dar um pulinho em Bom Jardim, viu? Vamos dar um pulinho em Bom Jardim, município mãe de Surubim, aqui no Agreste Setentrional. Vamos ver o que é que a gente tem, então, de novidades, o que é que a gente tem de notícia, então, do município de Bom Jardim, gestão do nosso amigo Janjão, viu? Nosso amigo Janjão, prefeito Janjão, lá de Bom Jardim. Forte abraço para Janjão, para toda a equipe aí, todos os colaboradores, nosso amigo Célio Borges, secretário, e por aí vai. Abraço para todo mundo, os nossos amigos pessoal do município de Bom Jardim, aqui no estado de Pernambuco. Você sabia que tem outro município chamado Bom Jardim, aqui no Brasil? Pois é, então eu vou frisar aí. Mas todo mundo está vendo que aqui é relacionado ao nosso estado, né? Então tá aí. Mas está valendo aí. Pois é, tem outro Bom Jardim por aí, viu? Pois é, então tá aí. Município aqui vizinho, viu? Olha, para Janjão, visitas de André de Paula, Pedro Campos e Renildo Calheiros podem representar uma nova dinâmica, então, para o município, viu? Vamos às informações? Às 6 horas e mais 55 minutos, viu? O prefeito de Bom Jardim, gente, ele falou ao programa Cidade em Foco da Rede Pernambuco de Rádios, de rádio, comandado pelo comunicador Alberto Xavier, sobre a visita do ministro da Pesca e Cultura, André de Paula, e os deputados federais, Pedro Campos e Renildo Calheiros, viu, ao seu município. O gestor aproveitou a ocasião para apresentar, gente, aos três políticos a potencialidade que a região possui, como é o caso do projeto Peixe na Mesa, no assentamento Boa Vista, que está levando alimentos saudáveis para a população de baixa renda. Janjão mencionou que, além da piscicultura, está sendo construído um viveiro na localidade onde estão sendo produzidas 2.500 mudas, com o intuito de recuperar o meio ambiente de forma sustentável e produzir alimentos de qualidade para o povo de Bom Jardim, gente. Olha, está de parabéns o prefeito Janjão, está de parabéns o município, está de parabéns a população. O município de Bom Jardim é um município que tem água, né? Um município de uma região brejeira, tem água, então não tem nenhum problema aí para se instalar um projeto como esse aí, senhoras e senhores, para a criação de peixes aí. Árvores aí, o pessoal plantando também, e por aí vai, viu? Então tá aí, tem água e tem então como trabalhar e fazer alguma coisa aí. Então o município é um município
ideal, então, para esse tipo de projeto, senhoras e senhores. Já puxando para cá, para o município de Surubim, Casinhas, Vertente do Lera, a coisa já fica mais difícil aqui, que é a região mais seca, senhoras e senhores, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. Tendo água facilita muita coisa, senhoras e senhores. Não somente projeto com isso, mas indústrias e por aí vai, viu? E água de boa qualidade, a situação fica melhor ainda, viu? Olha, sobre seu governo, o prefeito contou que realiza uma nova política em Bom Jardim, viu? Com respeito, determinação e coragem. Tem mostrado que é possível aproveitar, viu, as potencialidades da cidade e reverter em prol da população. Janjão também contou que o sucesso de sua administração faz parte de um conjunto de pessoas que fazem o melhor pelos bonjardinenses. Às 6 horas e mais 58 minutos aqui em Surubim. Eu falei 6 horas e mais 58 minutos aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. Coisa boa, gente, coisa bacana. Olha, gente, estamos chegando ao finalzinho da nossa programação, nosso telejornal, senhoras e senhores, nosso café de informações. Obrigado, então, pelo seu carinho, viu? Pela sua preciosa audiência, minha amiga e meu amigo. Queira Deus, amanhã estaremos de volta às 6 horas da manhã. Eu conto com a sua preciosa audiência. Que Deus te abençoe de forma grandiosa. Que você tenha uma excelente terça-feira, um excelente dia sob as bênçãos do nosso Pai Celestial. E coisa boa, gente. Abraço para você. Tchau, tchau.